Vesti a roupinha, nem pra ficar bonito. 30 centímetros. Quente? Ah, tá. Você acha que você falou que tá com frio? Tá com frio não, até com calor. Tá quentíssimo, Mário. Tranquilo? Até com raio. Como é que foi na roça, Mário? Foi tranquilo. Foi, foi. Tá, me ligou pra me folgar. Ih, tá babando? É normal, tá? Tá aprendendo a cuspir. Mas tá respirando. Tá. Tá respirando. Tá doendo a minha... tá doendo meu peito. Não vai pro quarto hoje não, né? Ou vai? Aí, neném, eu tô vestido. Eu cuspi, né? Cospe, cospe. Cospe, nenenzinho. Aí, ó. Tem que dar uma cuspidinha. Ih, é ruim. Fala assim, pra agora. Vai chegar com protetor. Gosto, vou limpar essa boca. Pra ver se limpa. Aí, deu uma melhorada. Tá bem, já tá chorando. Não, ele tá bem, só que se caso ficar fungando, com conforto assim, respiratório, aí o doutor vai Ficar observação. Tá? É daqui, eu vou levar ele pro quarto agora? Ele vai ficar esquentando um pouquinho. Um pouquinho, né?
chorar. Se não chorar, vai pra UTI, né, menino? Tá espirrando. Saúde, né? Tá aqui, fica com esse peixe aqui. Cadê, né? Espirrou.